Pessoal, boa tarde. Tô com essa Mercedes. Tô com uma Mercedes A200, tá? 2015. Barulho na caixa, ó. Vou segurar aqui o braço, ó. Viu? Ele bate, ó. Vou mostrar pra vocês como regular a caixa delas para esse barulho aí. Você tira aí o protetor, tá? Facinho. Aí aqui embaixo, bem nessa região aqui, ó, vai estar a caixa de direção. Você pega e faz uma marca, tá? Essa caixa tem duas buchas. Uma que é aqui, nessa cremalheira, e a outra que fica lá na ponta, tá? Lado direito da caixa. Se for da ponta, não tem o que fazer. Mas essa aqui eu consigo ajustar ainda. Então você pega, você faz essa marca aqui, ó. Tá vendo? No dente com a caixa. Aí, ó. Tem essa ferramenta aqui, tá vendo? Ó? Cabo de fusca 17. Aí você vem aqui, ó, coloca lá na caixa, tá? Vem. E dá uma ajustadinha, ó. Mais uma. Até ela dar uma encostadinha. Na hora que ela encostar, você para, não força, tá? Ali, ó. Ele foi quase que uma das marcações que tem lá mesmo. Você viu lá aqui, ó, o segundo dente quase que chegou na minha marcação, tá? É mais ou menos essa média aí. Aí você vai tirar a folga que tem na bucha aí.